Pastor Silas Malafaia é alvo de tentativa de assalto. Circuito de segurança registrou a chegada dos bandidos. Eles estão nesse veículo aqui, ó, bloqueando a passagem do pastor que está dentro desse carro. Seguranças rapidamente reagem e disparam nos assaltantes. O pastor Silas Malafaia, né, acaba acelerando, né, ou o motorista que estava conduzindo o veículo acaba acelerando. Vamos trazer todos os detalhes agora na reportagem de Gustavo Osório. No ar. No fim da tarde de terça-feira, na rua Professor Plínio Bastos, em Olaria, zona norte do Rio, é possível ver três carros parados próximo de onde está instalada a câmera de segurança. Dois pretos e um prata. De repente, do primeiro saem três criminosos que abordam o automóvel atrás. Os bandidos, que parecem estar com o rosto coberto, ficam um de cada lado, enquanto o outro tenta abordar o terceiro carro. Logo depois, esse criminoso começa a correr. É nesse momento que sai um homem armado e atira contra ele várias vezes. O veículo que foi abordado era do pastor Silas Malafaia e tinha blindagem. Os homens que estavam atrás do automóvel dele eram policiais militares que estavam de folga e, ao verem a situação, reagiram. Um dos assaltantes ficou ferido e foi preso em flagrante após dar entrada em um hospital particular da região. A Polícia Civil informou que busca identificar e localizar os outros criminosos que fugiram. E ao menos outros dois, né, ou três até, criminosos. Você viu aí os detalhes na reportagem do nosso Gustavo Aragão.